Olá pessoal, aí, tudo bom? Tudo bem? Aqui é a Carol trazendo mais um vídeo para vocês de marretão, tão. Let's go, marretão, tão. Vocês sabem quem canta assim? Quem disse o vídeo é acertou! E hoje a gente está aqui no Roblox. E eu vim gravar o segundo vídeo para vocês. Let's go, marretão, tão. Let's go, marretão, tão. E aqui estamos no Free the Fast de Tienda, com a condição cheia de Halloween. Amanhã não gosto de Halloween, mas tudo bem. Amanhã não tá em casa, tô no trabalho. Eu tô aqui gravando mais um vídeo para vocês. Só que essa vez eu não tô com a minha amiga. Ela tá online com a minha amiga Yasmin. Ela tá online no Roblox. Acho que ela vai entrar no meu server. Talvez sim, talvez não. Acho que não. Quem disse que sim? Quem disse que sim? É só esperar pra ver se vai aparecer o nome dela, Yasmin Bruno. Deixa eu ver o nome dela. Pulei! Aí, é aquele terceiro. Conta 1, 2, 3. Aqui não pode estar descobrindo de baixo. Aqui eu segui um poste. Agora eu vou um poste. E tô gravando. Só que eu não vou gravar. Ó, tô solteira também. Opa! Agora eu tô um beijo mais de aminé. Ai, entrou a menininha. Eu sabia que a menina ia entrar. Um, dois, três, quatro. Ah não, a menininha já tá com quem vem. Oi menininha, tudo bom? Tudo bom menininha? Ai, Luiz. Nesse mapa eu quero esse. Eu não quero este mapa aqui, ó. Eu não quero este, não. Eu quero este. Mas tudo bom. Mas tudo bem, né? Eu vou procurar pelo computador pra mim hackear. Eu nunca fui sobrevivente nesse mapa e eu já achei pra ser. Nossa, é muito fácil. É a next. A level 3. Ai, que susto, achei que a gente ia ser um animal. Errei. Oh! Acertei nada sem aparecer. Sou muito pró.
Nossa, eu tô na metade do hack dele. O tec-tec mudou e eu tô hackeando do super. Errei. Uma captura menina. Eu vou salvar, claro. Não sou louca de não salvar. Salvei a menina. Eu vou voltar pro meu hack. Meu hack era aqui pra baixo? Não sei não, que eu não vou recomeçar. Aqui. Não era aqui também. Então, vamos abrir essa porta. Tudo bom na reta? Ah, não, gente, pega pelo menos. Tô. Eu falei que era a neve, mas é o neve. Que raiva desse marretão. Manda como vingar. A vingança é minha retona, a nossa alma e a neve. Também é isso, mas ela é minha. Não, eu salvei, pelo menos. Você salvei? Salvei. Você escapou? Não, eu tenho que ficar. Eu acho que eu sou bem surto. Eu acho que eu sou. Ai, gente, eu não quero mais gravar a força dele mais retão, não. Eu não quero mais, não. Não quero mais, não. Se eu for a fera, não vou querer, não. Eu vou sair do jogo se eu for a fera. Que os meninos já estão acabando. Play, travei. Vou comprar o VIP. Hoje eu olhar. Pode ter uma pessoa. Será que ele vai entrar? Ai, acho que não. Entra mim, por favor. Eu devo 10 raízes de moeda pra ela. Tá bom. Eu vou fazer o máximo que puder. Quando eu ver que chegou. Eu vou ficar aqui em casa com a minha pessoa. Eu não gosto de ser fera. Eu sou noob. Sou muito noob. Opa. Deixa eu ver aqui. Ok. Acho que eu sou noob, menina. Peguei você. Deu broken? Não creio. Eu vou guardar a caixa desse PC. Menina. Eu vou correr pra esse PC. Não consigo mais abrir a porta. Onde está esse PC? Aqui. Vou olhar nos armários. Não, já sei onde deve estar. Meio.
que eu vou ficar. Acabei de ver o menino. Acho que é o quê? Peguei! Acho que vai ser o quê, ele me tentando de braço. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Vou dar uma geral aqui na sala. Para de pular. Você não é saco, não? Cadê o menino? Cadê você vai? Gente, esse vídeo é de você pode camperar. Eu tô camperando. Eu já tô até acostumada com o campero todo dia mesmo. Opa! Peguei de volta. Pera aí. Vai salvar? Vai, menina, vai. Salva pra você ver. Já volto com vocês. Então, gente, esse foi o vídeo e tchau! Falou!